Repete. Ásia. Certo. Europa. É aqui que a gente está. Muito bem. Onde está agora o continente africano? África, África, deixa eu ver. Aqui. Muito bem, você vai depressa, Lucien. Diga-me agora, onde fica a América do Sul? América do Sul? Mas eu estudei isso, mestre. Claro, nós passamos por ela. Aqui. Ah, é mesmo, né? E que país enorme é esse aqui, mestre? Esse é um país que está sendo colonizado pelos portugueses. Esse país, no futuro, será um exemplo para o mundo. Exemplo do quê, mestre? De corrupção e vagabundagem.